Galerinha do YouTube, tudo bem? Como estão vocês aí? Ó, fui de caixa de som passada, caixa de som de teto aqui passada. Hoje a gente tá passando os fios ali, ó, das outras caixas de som. A gente já tá ligando o sistema de som ambiente aqui. Vai ser uma academia. A gente vai descer os fios ali, ligar ali embaixo junto com o roteador, a casa ali embaixo. Bem legal o sistema de som que a gente está fazendo. Pra vocês conhecerem um pouco do trabalho de som ambiente residencial. E aqui logo vai ser uma academia, bicicleta, esteira. E o somzinho já tá rolando ali, ó, tá vendo? O somzinho já tá rolando legal ali, beleza? Projetos de instalação, curso, só chamar aqui no Instagram, @Thiago21 Soares, ou entra aqui no link aqui embaixo. Beleza, galerinha? Aqui, baguncinha feita, mas logo já finalizando aqui, ó.